Agora vamos voltar lá para a região oeste. Durante a madrugada, uma mulher morreu em um grave acidente entre um carro e uma moto. Esse acidente ocorreu na BR-277, aí no oeste, né, Rodrigo? O motorista que teria provocado o acidente, ele estava embriagado, é? Oi, Gislene, pois é, olha, de acordo com o teste do bafômetro feito pela Polícia Rodoviária Federal logo após o acidente, o condutor do carro estava embriagado, sim, estava sob o efeito de álcool, portanto, não poderia estar conduzindo um veículo, não poderia estar dirigindo. O acidente foi durante a madrugada, envolveu esse carro, desse condutor que eu estava dizendo, e também uma moto com dois ocupantes. O piloto da moto, um homem, acabou caindo, teve traumatismo craniano e na hora da queda ainda foi atropelado por uma outra motocicleta que estava passando. O condutor dessa motocicleta caiu também e acabou ferido. A pessoa que estava de carona na moto, essa a mulher de 37 anos, infelizmente não resistiu aos ferimentos e acabou morrendo. O condutor, logo após ter feito o teste do bafômetro, foi preso e está detido agora à disposição da justiça. E Rodrigo, por conta desse acidente aí, a rodovia 277, ela ficou fechada por muito tempo. Como é que foi o trabalho dos policiais ali para liberar a pista, né? Porque a gente vê os veículos todos ali em volta, deu bastante trabalho. Pois é, sempre que acontece um acidente, o trânsito fica um pouco mais complicado, né? Era madrugada, não era... O movimento não era tão grande assim, mas sempre causa ali um certo problema, um certo incômodo para quem está passando. Um certo problema para quem está passando, mas ficou ali em meia pista, o trânsito fluiu normalmente, mas a notícia triste mesmo é a morte dessa senhora de 37 anos. Obrigada pelas informações, portanto, uma pessoa infelizmente morrendo lá na BR-277 durante a noite.